Oi, Matheus, tudo bom? Olá, Daniel, bom dia, tudo tranquilo? Tranquilo, Matheus. Então, o esquema é que a gente já escutou, né? A gente. As perguntas são no fluxo. Por favor, Sim. falando. Se alguém tiver pergunta, pode me dizer ou pode falar também, tá? Ô, Daniel, tem Perfeito. alguém fazendo uma pergunta? Beleza, eu paro e a gente responde, a gente interage, tá bom? Maravilha. Lembrando a galera também para utilizar, né? Já temos 15 alunos aqui na sala. É, para utilizar sempre o Q&A, para a gente não deixar o chat poluído, para otimizar a nossa conversa e nossa troca. Ok, ótimo. Um Tá bom bom. curso para todos, e é isso, um bom dia. Bom dia. Vou me mutar aqui, qualquer coisa me chama que eu volto. Eu também. Oi, professor Daniel, como falta 2 minutinhos aqui para
horário, né? Queria te perguntar uma coisa. Você está com uma tela no tamanho bom para assistir, para ver o Q&A? Ou você prefere quando tem uma nova pergunta, lembrando a galera que entrou agora, as perguntas todas sobre o curso para fazerem no Q&A, por favor, para ficar mais limpo para todos. E queria saber se o professor Daniel aí está com um tamanho bom de tela para ler o Q&A ou prefere que eu intervenha à medida que as perguntas cheguem e eu fale contigo aqui no áudio, para Eu você não ficar lendo. prefiro que você fale comigo, Luca. Então, perfeito. Que aí Tá eu vou bom? lendo por aqui, à medida que as perguntas chegam da galera, eu aviso você. Tá Tá bom? bom. Obrigado, É Matheus. isso. Obrigado a você. Lembrando a todos que vão acompanhar aí o curso que deixarem os microfones a postos, caso queiram fazer a pergunta por voz, que no momento da pergunta de vocês, eu vou avisar o professor e libero o áudio de vocês. Então, quem quiser tem esse recurso. Quem preferir fazer escrita também não tem problema. Mas é isso. Bom dia a todos e todas, claro, para este curso sobre magnetismo em animais. São 10 e 1, eu espero um pouquinho, então 5 minutos mais, já que só tem 38 pessoas na sala, e tirando o Mateu, o Luiz e eu, seriam 35, então. Vou esperar um pouquinho só para entrar mais gente, porque sempre tem alguém que se atrasa, né? Então, 5 minutos é um bom tempo para começarmos o curso, ok? Então, daqui a pouquinho a gente começa.
Bom dia a todos novamente, até parece que acabamos de chegar, mais cedo eu dei um bom dia. Meu nome é Daniel Acosta Avalos, sou pesquisador do Centro Brasileiro de Pesquisas Físicas. Não tenho responsabilidade de saber, eu não sou brasileiro, tá? Eu sou mexicano. E então, às vezes, quando eu falo, mais às 10 da manhã, as palavras não saem assim exatamente do português, claro, né? Se vocês tiverem alguma dúvida do que eu falei, se não entenderem, e pior ainda, pelo microfone, né, no computador, se não ficar claro o que eu falei, vocês podem escrever, tá, pedindo para eu repetir a frase ou o texto, que é o que for, ou para explicar novamente, que isso é normal. Tá? E aí, fazendo isso, imediatamente o Matheus me comunica e eu faço a repetição ou faço uma explicação diferente. Ok? Bom. Eu vou compartilhar minha tela, então, para começar a nossa apresentação. Tá? Tá aqui. Ok. Vou abrir aqui. Bom, todo mundo sabe, nosso curso é o Magnetismo em Seres Vivos, tá? Na escola, nessa 13ª edição da escola CBPF. O grupo de biofísica do CBPF, ele era composto, tá, pelos seguintes pesquisadores, tá? A doutora Eliane Weinberg, que está recentemente aposentada, o doutor Henrique Lins de Barros, que também está aposentado desde o ano passado, a doutora Darcy Esquivel, tá, também aposentada, e o doutor Divaldo Cambraia, que não está aposentado, mas também não é do CBPF, é um colaborador nosso da UF. Tá? Então, atualmente, o grupo de biofísica se resume a mim, tá? E o Henrique, que eventualmente está participando, ok? Do grupo. Essa é uma foto antiga do grupo, para vocês identificarem. No extremo esquerdo estou eu, tá? Com uma blusa rosa. Atrás de mim está o professor Henrique Lins de Barros, tá? De blusa roxa no meio, a doutora Eliane Weinberg. Do lado está o Dr. Geraldo Chernichiaro, que é do CBPF também, e também faz colaborações conosco na parte técnica. A Darcy Esquivel está do lado do Geraldo, e do lado da Darcy, o Dr. Odivaldo Cambraia, tá, da UF. Então, essa era a composição do grupo de biofísica. Atualmente, estou somente eu, tá, e o Henrique, tá, em participações especiais. Bom. O que a gente faz no grupo de biofísica? Tá? Basicamente, a gente estuda como que o campo geomagnético e campos magnéticos artificiais afetam o comportamento dos seres vivos. É o que a gente faz. O que a gente estuda, então, especificamente? A gente estuda as propriedades magnéticas de bactérias magnetotácticas. Okay? E dentro dessas propriedades magnéticas, a gente estuda o comportamento, no caso, o nado dessas bactérias. Eu vou falar para vocês sobre isso amanhã, ou depois de amanhã, tá? O movimento das bactérias. E também estudamos as propriedades magnéticas delas, porque elas fabricam partículas magnéticas. Okay? Dentro dessa linha também, a gente estuda o comportamento de procariotos magnéticos multicelulares, magnetotácticos multicelulares, que é um organismo multicelular formado por bactérias, descoberto no CBPF, tá? A partir de estudo das águas da Lagoa Rodrigo de Freitas, no Rio de Janeiro. Bom, isso falando numa área que é a magnetotaxia. E aí, no caso, então, a gente se restringe ao estudo de micro-organismos. No caso de animais, a gente usa como modelo os insetos sociais. Então, em particular, nossos dois modelos são as formigas Solenopsis, é uma formiga de fogo, e a gente mantém essas formigas no CBPF, a gente coleta eles num sítio da professora Eliane, perto de Teresópolis, e mantém elas no laboratório, numa caixa, tá? E aí a gente faz estudo de comportamento em ambientes controlados, com campos magnéticos diferentes. E também a gente estuda o comportamento de abelhas sem ferrão, tá? Num ninho perto do CBPF, na verdade isso é feito no campo, não no laboratório,
A gente modifica o campo magnético localmente e a gente observa como o comportamento dele, dessas abelhinhas, vai ser modificado. É, a abelha já está aí, alguns de vocês já devem ter ouvido falar dela, tá? Abelha sem ferrão. E, bom, esse é o nosso modelo de estudo atualmente. É, também uma área que está muito consolidada pelo grupo é o estudo das propriedades magnéticas do corpo de insetos sociais. Okay? Usando técnicas de magnetometria, se vocês já fizeram o tour virtual pelo laboratório do CDPF, vocês devem ter visto que a nossa infraestrutura é muito forte na parte de magnetometria. Então, a gente aproveita isso para fazer estudos, diferentes tipos de estudos, com as propriedades magnéticas do corpo dos insetos. E, por último, uma área também que eu estou introduzindo é o efeito de campos magnéticos oscilantes no comportamento dos seres vivos. Isso através da colaboração com um grupo na Rússia, tá? Onde a gente está usando o modelo de Leffner para entender como um campo magnético oscilando 60 Hz ou 50 Hz pode afetar, tá, a saúde ou o comportamento de um ser vivo. Tá? Então, são coisas que a gente está fazendo. Obviamente, essas linhas todas eram desenvolvidas por nós quatro, agora eu tenho que tomar conta de todas elas, tá, com os meus estudantes. Mas é bacana, é muito bacana, interessante. Bom, antes de continuar, começamos o curso, vamos definir o que vamos entender por biofísica e por biomagnetismo, né? Então, aqui eu defino, do meu ponto de vista, o que seria a biofísica. Então, a biofísica como estudos para biológicos, através de técnicas próprias da física, né? Então, e quando eu falo de técnicas, não é só técnicas de medida, são então as metodologias de análise, ok? Tanto em simulações, o uso das leis e dos modelos que a gente usa na física, como a hidrodinâmica ou mesmo a mecânica, ok? E agora, particularmente no caso do magnetismo e a biologia, existem duas áreas, tá? Que são um pouco opostas, que é o biomagnetismo e a magnetobiologia. Então, o biomagnetismo é o estudo dos campos magnéticos gerados por um organismo, ok? Então, um exemplo clássico é a magnetoencefalografia com squid. Que é isso? Estudo campo magnético gerado pelo cérebro, tá, usando magnetômetros squid. Ou também o estudo do campo magnético gerado pelo coração, ok? E também usando essas técnicas squid. Então, aqui estou estudando o campo magnético gerado pelo corpo. Tá? E isso tem diversas utilidades. Já a magnetobiologia, ela vai estudar a resposta ou a detecção de campos magnéticos pelos seres vivos. E veja aqui uma diferença, tá? Na magnetobiologia, a gente não está interessado em saber se o organismo gera um campo magnético, tá? O que a gente está interessado é ver se o campo magnético produz modificações no comportamento, tá, do animal ou do ser vivo. Então, o exemplo que eu botei aqui é os efeitos das ondas de radiofrequência na saúde humana. Até vou mencionar mais para frente como essas ondas de radiofrequência, por exemplo, alteram o comportamento de pássaros. E quando a gente fala ondas de RF, estou falando de ondas de rádio, tá? AM, FM, tá? Isso que a gente escuta, JB. Todas essas ondas que a gente gera na cidade e que se espalham para fora da cidade afetam o comportamento dos animais, comportamentos específicos, né? Bom, nesse curso aqui, sobre magnetismo em animais, tá? Essas duas áreas de biomagnetismo e magnetobiologia estão misturadas. A gente não vai estudar uma separada e a outra depois. Não, elas sempre bem juntas, bem misturadas. Okay? Bom, após essa breve introdução, vamos começar então para a discussão do campo geomagnético. E nessa aula, eu fiz uma mistura, vamos falar do campo geomagnético e das definições de campo magnético, que a gente vai entender por campo magnético, e as diferentes formas de magnetismo em materiais. Isso é importante para as nossas aulas mais para frente, tá, quando a gente for falar dos materiais magnéticos. Okay?
Então, eu não sei qual é a formação da maioria de vocês. Eu costumo dar esse curso para gente que está iniciando a sua formação na universidade, ou mesmo para estudantes de biologia, tá? De áreas que não são das ciências exatas. Então, a primeira parte dessa aula é bem introdutória, ok? E conceitual. Mas depois eu vou começar a engrossar o caldo. E para aqueles que não são da área de ciências exatas, quando eu engrossar o caldo, vocês podem pular essa parte, tá? No ouvido. E para quem está na área de ciências exatas, preste bem atenção. Então, vamos lá então. O que vamos entender por campo magnético? Vamos começar pela ideia mais fundamental. O que é uma força? Tá? Porque o conceito de campo está associado ao conceito de força. Então, a gente pode pensar na força elétrica, que é a interação entre cargas elétricas. Você tem cargas negativas e cargas positivas que se repelem, tem uma força de repulsão, e temos uma força atrativa entre cargas diferentes, né? Bom, o que a gente entende por uma força magnética, então? É essa atração ou repulsão entre correntes elétricas ou entre ímãs. Tá? É aí que surge a força magnética. Quando vocês colocam duas correntes elétricas, dependendo do sentido, vocês vão ter uma atração, uma repulsão. Quando vocês têm duas correntes paralelas, você tem uma repulsão entre as duas correntes, tem dois fios de corrente com a corrente indo assim, elas se repelem magneticamente. Tá? Existe uma força magnética que faz isso. Agora, se as correntes estiverem ao contrário, assim, tá? Vai aparecer uma força de atração entre eles, entre os dois fios. E, claro, essa mesma observação é feita com ímãs. E, bom, a pergunta é, a natureza dessa força magnética que aparece nas correntes elétricas ou no ímã, ou nos ímãs, é a mesma? Não, não é a mesma natureza. Mas, tá, a forma em si é a mesma. Tá? A causa que faz essa força é a mesma, mas a natureza não. Tá? Da onde que ela surge? Bom, o que a gente tem para a corrente elétrica, então, são cargas em movimento, e as forças elétricas e as magnéticas, elas estão unidas numa só, que é a força eletromagnética, ok? Então, forças, campos elétricos, eventos elétricos podem gerar eventos magnéticos também, tá? E vice-versa, eventos magnéticos podem gerar fenômenos elétricos. Tudo isso está resumido nas equações de Maxwell, ok? Então, no caso da força elétrica, a fonte que gera a força é a carga elétrica. Okay? Isso é indiscutível, está bem estabelecido. No caso da força magnética, não existe uma carga. Okay? Cargas magnéticas não são isoladas. Num ímã, você sempre vai encontrar dois extremos diferentes, um polo norte e um polo sul. Então, a mínima entidade que você encontra magneticamente é o dipolo magnético. Vocês não conseguem isolar, tá, cada polo. E isso é uma observação muito antiga, tá, feita nos primórdios dos estudos do magnetismo, dos materiais magnéticos, tá, de que não era possível separar os polos. Na teoria, tá, é possível postular a existência do monopolo magnético e observar como que as equações fundamentais da física se modificariam. E isso tem feito muita gente procurar os monopolos magnéticos, essa carga magnética isolada. Obviamente, isso não aconteceu. Tá? Monopolos magnéticos não foram observados. As equações de Maxwell predizem que elas não existem. E se elas existissem, então teríamos que modificar as coisas de Maxwell, o que provocaria outros efeitos que não foram observados até hoje. Tá? Na física do estado sólido, é possível observar quase partículas que se assemelham a monopolos magnéticos, tá? Nesses gelos de spin, tá? A referência aqui da revista Nature 2008, onde foi publicado isso. Mas aí o importante é lembrar que vocês não têm uma partícula. Vocês têm um comportamento coletivo que se assemelha a um monopolo magnético. Mas não é uma partícula, ok? Da forma que a gente concebe, tá, um monopolo magnético. Então, isso daí é ainda uma busca, uma conversão teórica.
Bom, onde aparece então o conceito do campo? O que a gente observa e o que é fundamental é a força, ok? E quando você observa, por exemplo, a queda de um corpo, vocês veem a força gravitacional agindo. Vocês não veem um campo, ok? O campo gravitacional, assim como o campo elétrico, assim como o campo magnético, são abstrações, tá? São abstrações da interação à distância entre os corpos. Qual é a ideia? Se um corpo A interage com outro corpo B, através de algo que existe em volta de B, tá? Do corpo B, ou do corpo A, que interage com a propriedade do corpo A. E isso a forma mais simples de observar isso é quando vocês pegam dois ímãs. Se você pega um ímã e aproxima do outro, pare na forma de repulsão, então você pode botar polo norte e polo norte, e aproxima eles, parecesse que algo não permite, tá, a aproximação dos dois polos, dos polos iguais. E esse algo que parece existir no meio é o que a gente chama de campo. A ideia, claro, que a ideia de campo é que ele existe independente da existência do outro corpo. Okay? E isso é que está o segredo da introdução do conceito de campo, né? Porque você não precisa ter um corpo teste para saber se existe o campo. A mera existência do corpo já, por definição, permite entender que existe esse campo gerado em volta dele. Tá? Na física de partículas, vocês sabem que isso não é bem assim. Tá? Na verdade, quando a interação vai acontecer, um fóton é emitido para levar a interação de um corpo para outro. Então, não é que o campo existe o tempo inteiro, né? Mas aqui, né, na forma clássica, o campo está o tempo inteiro presente, ok? Então, é importante lembrar disso. Então, quando eu falo de campo magnético, vou me remeter a uma força magnética, no fundo, ok? Ele vai interagir com alguém que responde magneticamente. Essa foto aqui eu gerei com limalhas de ferro. Nós botamos um ímãzinho, botamos um acrílico e limalhas de ferro por baixo. Então, nessa imagem inferior, a gente vê as linhas de campo formadas pelas limalhas de ferro, ok? Linhas de campo magnético. Mas o que eu quero mostrar para vocês e reforçar aqui é que nas figuras clássicas que mostram os livros, quando a gente fala de campo magnético, essa parte inferior são essas linhas que se formam, tá, em volta do dipolo. Lembrem, a menor unidade do campo magnético é um dipolo. Então, o campo é representado por linhas que saem de um dos polos. No caso de um dipolo, essas linhas vão voltar para o polo oposto. Okay? São linhas, é um fluxo fechado. Só que a representação geralmente é feita assim, bidimensional, né? Nas fotos que a gente vê nos livros de texto. E, na verdade, o campo ele é tridimensional. Nessa foto daqui, a gente pode ver que as linhas estão para cima, né? Estão levantadas. Essa é uma noção que a gente tem que ter em conta, porque o campo é geomagnético, tá? As linhas do campo, elas aqui no hemisfério sul, elas saem do chão e vão para cima. E no hemisfério norte, tá, no México, Estados Unidos, as linhas entram, elas vão de cima para baixo, ok? Essa noção é importante para entendermos o comportamento das bactérias magnetotácticas, tá? Que as linhas não são planas. Na verdade, estão saindo do chão e entrando de volta. Okay? Então, como tinha falado, existe uma força entre correntes elétricas, essa força é magnética. Então, isso quer dizer que uma corrente elétrica gera um campo magnético. Tá? E o campo magnético, as linhas do campo gerado, são como esses círculos. Tá? São círculos, são circulares, e a intensidade dela vai decaindo conforme, tá, a gente se afasta do fio de corrente. Ou a gente pode desenhar estruturas de corrente que tenham como resultado a geração de um campo magnético homogêneo, como esse caso desse eletromagneto, onde a gente pega um fio e faz uma espira. Okay? Então, nessa espira, eu consigo que o campo magnético resultante, uma vez que faço passar uma corrente, tá, no meio, seja uniforme, do jeito como estão as linhas do campo desenhadas aqui. Tá? No caso de um ímã, por exemplo, o campo não é uniforme.
tá? O campo de um ímã, ele é dipolar. Então, ele não tem essa forma linda que está aqui de linhas retas, ele vai ter essa forma aqui, ok? Então, o campo não é uniforme. E aqui é interessante mencionar, tá? Experimentalmente, que a forma de gerarmos um campo magnético sempre é através de correntes elétricas ou através de ímãs, né? Temos as duas possibilidades. Bom, o que acontece num ímã? Então, uma corrente elétrica vai gerar campos magnéticos, ok? E isso é uma conclusão que vem a partir das equações de Maxwell. Então, eu sei que as forças estão interligadas nas equações. Então, uma corrente elétrica, uma carga em movimento, ela tem associado um campo magnético, ele gera esse campo magnético. Mas o ímã não tem carga sem movimento, ok? Então, o que acontece no ímã? Bom, essa equação de Maxwell, que está aqui, uma equação de Maxwell, que é a divergência do campo magnético a zero, ele já nos permite concluir duas coisas. Primeiro, que não existem os monopólios magnéticos, tá? Porque a divergência sempre é zero, isso quer dizer que as linhas do fluxo são fechadas, tá? Então, a mínima estrutura possível, essa é a segunda conclusão, a mínima estrutura possível é o dipolo, e daí para cima, tá? Dipolo, depois o quadrupolo, octupolo e assim para frente. As diferentes combinações que a gente possa fazer de campo magnético. Mas a gente nunca vai poder chegar à estrutura de monopolo, tá? A partir de essa equação só. A divergência de B igual a zero. Bom, mas se não temos cargas em movimento, então qual a origem do magnetismo nos ímãs, né? Bom, a origem é quântica, né? No caso do ímã, na verdade, no caso de qualquer partícula elementar, ela tem existe uma relação entre o momento angular de spin e o momento magnético, né? Certo? Tem uma relação entre ambas. E essa relação pode ser átomo ou molécula, né? Essa relação vem dada por essa expressão aqui. E quando eu falo o momento de spin, não é só o momento de giro do corpo próprio, é o giro em geral. Então, para átomos com elétrons emparelhados, tá? A expressão para calcular o momento magnético pode ser escrito dessa forma daqui, onde mi é o momento magnético, ele vai ser proporcional a J, que é o número quântico do momento angular, ok? E aí, a expressão que é muito usada, essa última, que é igual a G vezes mi V vezes J, onde o mi V é o magneton de Bohr, e esse magneton de Bohr é simplesmente uma unidade que é usada para quantificar ou para medir momentos magnéticos, né? E quando a gente fala a nível atômico. Então, em vez de dizer, ah, eu medi três unidades de momento magnético, três ampere metro quadrado, né? Não, a gente fala, o momento magnético é três vezes o magneton de Bohr, ou tem 2 vezes o magneton de Bohr. O magneton de Bohr é uma unidade de referência. Então, quem é esse J, esse número de momento angular? Bom, aqui estão todos a definição de todos os parâmetros. Esse gama é a divisão entre o momento magnético e o momento total, que é a relação geomagnética. G, que está aqui, o fator de deslocamento espectroscópico, ele é muito usado no NMR e no EPR. Tá? O H, a constante de Planck, H cortada é 2π, H sobre 2π, que o H não está aqui, mas a gente tem esse eta que está aqui, na verdade, é o H. Está errado. E, bom, pela relação entre os dois lados, vê que G mi V tem que ser igual a H mais H, né? H cortado, no caso. Bom, mas o que a gente vai falar, o que a gente vai entender por J, que é o momento angular total, né? Bom, no caso, é a soma vetorial do momento angular orbital e do momento angular de spin, né? E aqui, quando eu falo de spin, estou falando do giro próprio do corpo. Então, nessa figura da esquerda, na minha esquerda, a gente observa, tá, um átomo, onde eu tenho dois elétrons girando em volta dele, e temos um com spin para cima e com spin para baixo. Quando a gente fala de spin para cima, spin para baixo, é só o sentido do giro, né? Então, um está girando no sentido da mão direita, então spin para cima,
outro está girando no sentido contrário, mão esquerda. Então, tá? O spin fica para baixo, tá? O vetor. É... Mas aí esse é um momento angular associado ao giro próprio do corpo. Temos o giro em volta do átomo, tá? Do núcleo. Isso também é o giro, né? Então temos um momento angular associado a ele, que é um momento angular orbital, que é o L. E, bom, nesse desenho, por exemplo, da direita, eles coincidem vetorialmente. Mas quando a gente observa, por exemplo, o sistema Sol-Terra, eles não necessariamente coincidem, né? A gente está vendo aqui o sistema Sol-Terra, tá? A Terra está inclinada, então o vetor de spin, o S, ele está inclinado com respeito ao vetor de giro em volta, tá? do Sol. Então, um está assim, enquanto que o outro está assim. Se estiver girando assim, né? Vamos ter um ângulo entre eles. Isso está representado na figura do lado direito, né? Onde observamos o vetor L, de momento angular orbital, com uma inclinação com respeito ao vetor S. Então, o J é simplesmente a soma vetorial de ambos, ok? Não é simplesmente a soma algébrica. Não é. Tem que ser uma soma vetorial. Professor, perdão interromper aqui. Só uma coisa. Quando você for fazer alguma coisa de gesticular, como teve agora no momento, tem que interromper o compartilhamento de tela para os alunos te verem, depois voltar o compartilhamento de tela para a tela dos slides. Se for mostrar alguma coisa... Não, não. Quando você gesticulou agora, por exemplo, para indicar, aí você tira a compartilhamento de tela, depois volta para seguir, beleza? Que eu vi beleza. Que você parou, só por isso te interrompi. Beleza. Não, tudo bem. Eu não sabia que eles não estavam vendo essa telinha pequena. Tudo bem. Ok. Eu posso voltar. A aluna falou que está vendo os dois ao mesmo tempo, então não, perdão. Só porque está vendo aqui. Beleza, okay. Perfeito, gente. Conseguimos. Okay, tá. Vou me mutar. Tá, ótimo. Ah, mas é uma observação boa, eu não sabia se me viam ou não me viam. Mas ótimo, se viram, então não preciso voltar, né? Então, voltando. Então, esse J, esse momento angular, que é a soma, né? E aí, então, para o elétron livre, o fator espectroscópico é da ordem de 2,0023, tá? E, bom, no átomo livre, CG é calculado a partir dessa expressão belíssima, né? Que é a equação de Landé. A gente não vai entrar em detalhes se é importante saber isso ou não. Isso é só informação, ok? Para saber calcular esse fator G para átomos complicados, átomos com vários elétrons livres. Mas aqui o magneton de Bohr, estou definindo ele, até essa expressão, vejam que ele depende da carga do elétron, tá? E da massa do elétron. E o interessante é que ele tem quase o mesmo valor que o momento magnético de spin do elétron livre. Estou falando quase por conta desse 0,023, que é o que faz com que ele não seja igual. Okay? Tem uma diferença entre ambos. Por isso que eu falei que o MIV, que é o magnético de Bohr, é uma unidade que é usada, okay? Para quantificar o momento magnético de um átomo. Mas não é necessariamente o momento magnético do elétron livre. Não é. Ele é ligeiramente diferente. Bom, então, isso tudo para dizer o seguinte. Ó. Nessa expressão, estou postulando que o momento de spin, ou o momento de giro de um átomo, tem associado, tá, um momento magnético. Se vocês pensam isso classicamente, é como se eu tivesse uma corrente elétrica gerada pelo meu elétron quando ele está em movimento na órbita. Então, se ele está gerando uma corrente elétrica, automaticamente ele gera um campo magnético. E então vai ter associado a ele um momento magnético, que vai ser a fonte, momento dipolar magnético, que vai ser a fonte desse campo magnético. Só que isso é uma visão clássica, tá? Essa ideia de que o átomo está girando em volta do núcleo, isso não é verdade. Que vocês têm em volta do núcleo uma nuvem de probabilidade. E essa nuvem de probabilidade tem associado um momento, tá, de spin e um momento angular, okay, de giro, orbital. Só.
Se ele está se mexendo em volta do núcleo, são outros 500. Tá? Isso não é, essa é uma representação que a gente fez para entender essa dinâmica atômica. Então, essa relação que está aqui é uma relação quântica, levando em consideração que estou associando dois parâmetros que teoricamente não têm correlação, que é o momento angular com o momento magnético. Okay? Então, quem dá essa pegada quântica vão ser esses coeficientes que tem aqui, o Michael de Bohr e o coeficiente de giro magnético. Bom, então, todo átomo tem seu momento magnético associado. Toda partícula elementar tem seu momento magnético associado. Beleza. Mas isso não é suficiente para que o material seja magnético. Tá? Para termos um material magnético, eu preciso que todos esses momentos magnéticos estejam alinhados, estejam ordenados, tá? Paralelos uns com os outros. Sem esse ordenamento, eu não vou ter nunca um material magnético. A gente vai discutir daqui a pouco os tipos de material magnético e a gente vai entender por que é importante esse ordenamento. Então, num ímã, o que a gente tem é uma estrutura cristalina bem definida. E para cada ponto da estrutura cristalina, como a gente está observando aqui, existem moléculas que têm momento magnético livre que está alinhado com outros momentos magnéticos vizinhos. Quando a gente faz a soma de todos esses momentos magnéticos, me aparece um momento magnético resultante com intensidade suficiente para a gente observar o campo magnético, tá? Aqui no mundo macroscópico. Sem esse ordenamento, eu não vou observar nunca, tá, o momento magnético resultante no material. Então, esses ímãs todos que a gente pega, essas mantas de ímã que a gente gruda no, na geladeira, ou os ímãs que a gente compra de terra rara, todos têm essa qualidade, esse ordenamento, tá, dos momentos magnéticos atômicos ou moleculares, tá, numa estrutura cristalina, numa rede cristalina. Essa é a característica. Bom, então vamos falar agora, já que falamos de campos magnéticos, como que um material gera um campo magnético, tá? Vamos falar das propriedades magnéticas da matéria. Bom, do ponto de vista, tá, experimental, e depois a gente pode quantificar isso matematicamente, o que a gente observa é que quando a gente aplica um campo magnético, o material apresenta uma magnetização por unidade de volume. Então, se eu aplico um campo magnético, o corpo responde, tá, aumentando essa magnetização. Por quê? Lembrem, todos os átomos que compõem o corpo, eles têm um momento magnético associado. Se eu coloco um campo magnético, esses momentos vão tender a se alinhar com o campo. Então, o corpo vai responder ao campo magnético, tá, aumentando seu momento magnético. Essa é a ideia por trás. Olha que essa relação não é tão simples assim agora. Bom, do ponto de vista matemático, a gente pode então ter escrever isso com uma proporcionalidade. O momento magnético vai ser proporcional ao campo magnético através de uma constante, que é essa aqui, que está aqui na parte inferior, a equação da parte inferior, né? M igual a Q vezes B. Bom, Q é conhecida como a susceptibilidade magnética. E aí tem algumas propriedades, né? Se o Q for negativo, então a gente diz que o material é diamagnético. Ou seja, do ponto de vista vetorial, o momento magnético resultante no material diamagnético, ele é antiparalelo ao campo aplicado. Isso é o que acontece. Agora, se Q é positivo, então o material pode ser paramagnético ou ferromagnético. Novamente, o que aconteceu? Eu apliquei um campo e agora o momento magnético resultante é paralelo, tá, ao campo magnético aplicado. Lembrem, a interpretação dessa expressão aqui, M igual a QV, a interpretação tem que ser vetorial. A gente não vai interpretar ele de forma escalar. Ok? Então, dependendo do seu valor, do valor de Q e do comportamento de M em função da temperatura do campo magnético aplicado, isso que vai nos definir se o material vai ser paramagnético ou ferromagnético. Então, vamos discutir agora as diferentes formas, tá,
Eu quero que vocês prestem muita atenção na definição do diamagnetismo, que isso, na verdade, cria muita confusão para todo mundo. Tá? Então, como surge o diamagnetismo? O diamagnetismo é uma resposta natural, tá? E vem a partir da lei de Lenz. A lei de Lenz diz o seguinte: quando o fluxo magnético é aplicado através de um circuito, ele muda, quando esse fluxo magnético muda. Quando eu falo de fluxo magnético, estou me referindo às linhas de campo magnético. Então, eu boto um ímã, as linhas estão aqui saindo, e eu boto aqui um circuito. Se aproximar o ímã ou afastar ele, tá, as linhas de campo vão mudar, tá, porque elas estão abrindo, então, quando me aproximo, elas fecham, quando me afasto, elas abrem, mudando. Então, se eu fizer isso, dentro do circuito vai aparecer uma corrente induzida, uma corrente elétrica. E ela vai aparecer na direção apropriada para cancelar a mudança do fluxo. Então, o que acontece? Se aproxima o ímã, tá? As linhas de campo começam a fechar, porque está aproximando. No circuito vai aparecer uma corrente elétrica que vai gerar um campo magnético cujas linhas de fluxo vão cancelar esse fechamento, tá? Para tentar manter o sistema como estava inicialmente. Isso que diz a lei de Lenz. Tá? E é quem vai nortear toda a indução de correntes elétricas pelos campos magnéticos, no circuito, das correntes induzidas. Então, essa lei de Lenz é um reflexo natural da resistência às mudanças no sistema. Okay? E é ela que vai nortear nosso diamagnetismo. Então, o que acontece? Do ponto de vista semiclássico, eu posso pensar que o elétron, os elétrons, na presença de um campo magnético, tá, V0, vão precessar em volta do eixo do campo com uma velocidade angular dada por essa expressão. Bom, o que acontece? Eu coloco o campo e aí minha partícula, meu elétron, vai começar a girar em volta dele. Tá? Isso é natural, porque o meu elétron ele não está parado, então, do ponto de vista semiclássico. Então, como não está parado, na presença de um campo magnético, a trajetória natural de um elétron é uma hélice em volta do campo magnético. Essa é a trajetória natural. Só que o elétron está preso ao átomo, então ele não vai embora. Ele simplesmente vai precessar em volta do campo magnético. Sim? Ele não vai seguir uma trajetória helicoidal. Essa expressão de ômega que está aqui, que é a carga elétrica do elétron vezes o campo magnético dividido por 2 vezes a massa do elétron, essa é conhecida como a frequência ciclotrônica. E a frequência é resposta da partícula carregada ao campo magnético. Okay? Então, quando eu tenho aqui a trajetória ciclotrônica, e essa frequência aqui é a frequência ciclotrônica. Então, isso é uma resposta bem estudada, tá, dos elétrons. Okay? Então, isso vai acontecer quando eu colocar o campo magnético. Bom, então isso quer dizer que eu vou ter uma corrente elétrica, né? Então, a corrente vai ser a carga total dividido pelo período de giro em volta do campo magnético. Então, a carga total vai depender de quê? Vai depender do número atômico do elemento. Lembrem, aqui não estou me referindo só aos elétrons nas camadas externas. São todos os elétrons. Todas as partículas carregadas dentro do átomo. Eles vão responder. Vamos fazer isso aqui. Então, vamos ter o número atômico vezes o E, aqui vezes, esse aqui me dá carga total. Depois, esse daqui que está EV0 por 2M, esse daqui é o ômega. Eu tenho que dividir por 2π para tirar o período, a frequência, né? Então, desse jeito, eu vou ter aqui a carga total dividida pelo período. Bom, o sinal negativo que aparece nessa expressão da corrente vem do fato de que quem está gerando isso são os elétrons. Tá? São os elétrons que vão fazer essa precessão. Vocês podem perguntar, e o que acontece com as partículas do núcleo? As partículas do núcleo estão paradas. Eles não precisam em volta do campo magnético. Os únicos que vão precisar são os elétrons. Tá? Bom, então essa corrente me permite calcular o momento magnético gerado por eles. Tá? A definição do momento magnético é simplesmente a corrente pela área, tá, na qual ela está circulando. Então, se eu tiver um circuito circular, a área é a área desse círculo.
Geralmente, o circuito não necessariamente é um círculo, pode ser qualquer outra forma geométrica. Então, o momento magnético é calculado dessa forma, um vetor cuja amplitude é dada pela corrente vezes a área. Então, nesse caso, a corrente já temos, está aqui, e a área vai ser a área de um círculo, que já tem uma trajetória em volta do meu campo magnético. Então, é só multiplicar a área, que é pi r quadrado, né? Sendo que o eje, a gente está colocando o ρ, o valor médio do ρ quadrado, e o valor médio do quadrado de distância de elétrons ao eixo do campo magnético. Okay? Isso vai me dar já o momento magnético induzido pelo campo magnético aplicado num material qualquer. Então, isso é o momento magnético do átomo. Agora, para todo o material, para todo o volume, eu vou ter essa expressão, que vai ser simplesmente o mi vezes a densidade. Okay? E agora, eu estou aqui. O valor médio do ρ, que é a distância do elétron para o núcleo, eu vou substituir pelo r quadrado, tá? N é o número de átomos por unidade do volume, e o valor médio do r quadrado é o valor médio do quadrado da distância ao centro do átomo, ok? Bom, veja aqui, então, eu tenho uma relação entre m e b. Aqui o momento magnético, e aqui tenho o campo magnético aplicado do outro lado. Então, isso quer dizer que eu posso já calcular a suscetibilidade, que vai ser menos o número atômico, o número de átomos, perdão, por unidade de volume, vezes o número atômico, a carga do elétron, a distância média ao núcleo, e, por último, dividido pela massa do elétron. Okay? O importante é observar aqui o seguinte, tá? Dessa redução toda. Não vamos nos apegar ao valor, isso não interessa. Que interessa o seguinte: primeiro, que a suscetibilidade é negativa, ou seja, que esse momento induzido vetorialmente ele é contrário ao campo magnético aplicado. Segundo, a gente não, durante toda a nossa discussão, a gente não colocou nenhum pré-requisito para o material, ok? A gente não fez nenhuma restrição, o que significa que toda a matéria é diamagnética, toda, toda, toda. O Matheus, o Luiz, todos vocês são diamagnéticos, tá? O cachorro que você tem de estimação é diamagnético, o celular que você tem na mão é diamagnético, a maçã que vocês comem é diamagnética, toda a matéria, tá, é diamagnética. Todos respondemos negativamente ao campo magnético. Também outra coisa importante que a gente observa é que esse valor do Q negativo não depende da temperatura. E isso é uma coisa importante quando a gente estuda magnetometria, quando a gente observa as propriedades magnéticas em função da temperatura, a gente consegue identificar o diamagnetismo porque ele é independente da temperatura, sempre aparece, sempre está ali, tá? Agora, essa expressão aqui de diamagnetismo, essa proporcionalidade, ela produz um momento magnético que gera um campo magnético, mas é muito fraco, tá? O diamagnetismo, ele é uma propriedade fraca. E ela não é perceptível a olho nu, tá? De forma simples. Para que vocês percebam o diamagnetismo, vocês precisam aplicar campos muito intensos. E quando eu falo muito intenso, é muito intenso. Então, onde que vocês observam campos muito intensos? Um eletroímã, numa ressonância magnética. Okay? Aí vocês têm campos muito intensos, da ordem de um Tesla e meio, tá? São campos intensos. Com isso, eu posso observar diamagnetismo? Posso sim. Seria possível, então, fazer levitar objetos com diamagnetismo? É possível. É possível a gente criar um sistema cuja força magnética aplicada sobre o corpo se oponha, tá, à gravidade e fazer levitar um objeto. Tá? Se a gente aplicar o campo magnético da forma apropriada e na intensidade apropriada. E volto a repetir aqui, então, vocês vão observar o diamagnetismo com campos muito intensos. Então, existe um grupo, o grupo de um laboratório na Holanda, o grupo de campos magnéticos muito intensos, tá? E eles desenvolveram a teoria e uma técnica para poder observar a levitação de qualquer ser vivo, ok? Eles ficaram famosos por conta da levitação de uma rã,
né? Vocês podem falar, bora fazer isso no laboratório. Não é tão simples assim, tá? Vocês precisam gerar campos da ordem de 4 a 5 Tesla, ou mais. Na verdade, não, é um pouquinho mais, na ordem de 10 Tesla, que você tem que gerar. Por isso que são laboratórios especializados que fazem isso. Tá? E o grande problema é que, para gerar um campo dessa ordem de 10 Tesla, vocês precisam de correntes muito altas. E as correntes muito altas dissipam muito calor, muita energia. Então, é um problema meio complicado, porque vocês precisam ter um sistema de esfriamento muito efetivo. Enfim, eles conseguem fazer isso. Então, eles desenharam, fizeram todo um modelo matemático e desenharam um sistema que permite, tá, observar um ser vivo levitar. Tá? Ou seja, permitem colocar um campo não homogêneo, o qual vai induzir um momento magnético no ser vivo. Esse momento magnético vai interagir com o campo não homogêneo, criando uma força magnética. E essa força magnética, se for aplicada para cima, ela vai se opor à gravitação para baixo. Então, vou voltar aqui. Esse é um vídeo gerado no laboratório, lá na Holanda, tá? Em Nijmegen. Vocês podem ver que a Han está no meio do sistema e está flutuando. Tá? Ele não está em água, nem nada, está no ar e está flutuando. Eles fizeram isso com vários animais, que dava para entrar, claro, no tubo do sistema que eles desenharam. Aqui botaram uma rã, botaram um grilo, né? Você vê que o grilo também está flutuando. E ele está vivo, ele não está morto. Ele está à temperatura ambiente. Também fizeram com morango. Vocês conseguem ver um morango? Okay? Vejam ele está aí. Vocês podem dizer, ele pode ficar por muito tempo ali? Bom, tem duas características. O ponto de equilíbrio aqui ele é instável. Então, se houver perturbações, ele perde, tá? Essa levitação e ele cai. Porque é um ponto, na verdade, um ponto sela. Então, ele está um ponto de equilíbrio instável. Mas existe o equilíbrio. E eles conseguem, então, manter o objeto levitando por um certo tempo. Aqui, uma gota d'água. Tá? Eles botam para levitar também. Essa luz, na verdade, é a luz de iluminação que eles têm que botar para poder observar o objeto, né, no canal. Essa luz verde ali, isso não é fluorescência nem nada do tipo, não. É uma luz que tem que colocar. Bom, se vocês querem saber mais sobre levitação de magnética, vocês podem entrar nessa página, que é a página do laboratório em Nijmegen, tá? E aqui tem embaixo um artigo, que é esse da levitação de magnética, sapos voando e ímãs flutuando, tá? É o nome do artigo, um artigo de divulgação, tá? Do Journal Press Physics. Um comentário que eu acho interessante. E quem participou disso, quem teve as ideias foi André Gein. André Gein, ele é prêmio Nobel de Física. Ele ganhou o prêmio Nobel pelos estudos com os fullerenos, tá? Com aquele carbono C60. Mas antes dos estudos com os fullerenos, eles fez esse estudo de levitação diamagnética. Okay? E o interessante é que na parte teórica, que eles escrevem o trabalho para embasar todo esse trabalho experimental, eles mostram que um teorema que proibia a levitação por meios magnéticos está errado. Então, eles mostram por que o teorema está errado e por que é possível, sim, construir um sistema, tá, que permita fazer a levitação magnética de animais ou qualquer objeto. Oi, professor, temos uma pergunta aqui. Eu vou reforçar com todos, por favor, para fazer sempre na aba ali do Q&A as perguntas. Lucas tem uma pergunta e, se ele quiser fazer por voz, Lucas, agora escreve aqui, então, se você quer fazer a pergunta por voz ou se quer só a pergunta escrita, porque eu posso liberar o seu áudio e você pergunta ao professor. Então, ele quer que faça a pergunta por ele? Ok. Você quer ler, professor, ou eu leio a pergunta? Lê para mim aqui, para não ter que clicar. Então, aqui. A primeira pergunta é, como está relacionada a ética na sua pesquisa com os animais? Bom, primeiro que a gente não maltrata o animal, né?
Então, essa é a primeira questão. A gente trabalha só com formigas e abelhas. As abelhas a gente nem encosta nelas, né? E da mesma forma que nesse trabalho aqui da levitação, onde você podia pensar, mas espera aí, mas a rã não sofreu algum mal interno? Não. Eles ficaram com a rã, ficou em observação por várias semanas e eles viram que a rã não sofreu nenhum problema interno, igual os grilos. E no meu caso, com as formigas também, não existe nenhum. A gente não mata a formiga. A gente pega a formiga, bota, tira do ninho, bota no ambiente com campo controlado, depois tira e volta para o ninho e continua a vida dele. Então, nesse ponto, do ponto de vista ético, a gente não faz nada demais com elas, né? E, bom, tem outra questão interessante. Isso é uma ética pessoal. Tá? Eu não gosto de trabalhar tendo que matar ou dissecar algum bichinho. Posso Temos uma perguntar, segunda pergunta. por exemplo, né? Perdão. Só comentando aqui, no estudo de propriedades magnéticas de insetos, a gente coleta Apis mellifera, que é a abelha africanizada. Só que quando a gente coleta, ela já vem morta, né? A gente pega naturalmente ela morta. Se ela não estiver morta, o protocolo para matar um inseto de forma, vamos dizer assim, mais humana, é botar ele no congelador. Porque aí ele adormece e depois de algumas horas ele morre. Mas ele não morre com dor, embora a gente nunca tenha visto estudos de dor em insetos. Mas a forma mais humana para sacrificar um inseto é essa: você bota no congelador e deixa ele adormecer até ele falecer. Vai perguntar, Aí a Sérgio? segunda pergunta é: expor seres vivos a campos intensos, a intensos campos magnéticos, causa algum dano a esses seres vivos? Não. Não causa nenhum dano. Eu estou falando aqui sobre o diamagnetismo, quando eles ficaram esses campos muito intensos. Não houve nenhuma modificação, nenhum problema com eles. Então, claro. E aí, eu vou fazer uma observação. Não existem estudos onde tenha sido exposto um animal sistematicamente a campos muito intensos para ver o que acontece. Isso não existe. Existe esse estudo aqui onde foi exposto por 1 minuto, 2 minutos e pronto. O grande problema em qualquer área que você for estudar, de exposição é a dosagem. Ok? Se você ficar muito tempo exposto, bom, isso pode provocar um problema. Agora, no caso de campos muito intensos, eu nunca vi nenhum estudo falando sobre isso. É algo que mostre que campos muito intensos provocam algum dano à saúde. Não. E eu posso comentar assim, como o problema da luz ultravioleta. Ok? Esse excesso de uso de bloqueadores solares, tá? Falando sobre os perigos. Tem perigo se você fizer uma exposição muito prolongada. Mas exposições curtas não tem perigo. Okay? Porque nós temos nosso próprio bloqueador solar, que é a melanina. Okay? Então, a melanina no corpo está para isso, para bloquear. E, além do mais, ela, além de bloquear, faz uso dessa luz para produzir vitaminas. Né? Então, ok. Eu tenho que usar bloqueador solar? Sim, se eu estiver pensando em ficar exposto muito tempo. Mas se for curto tempo, não. Então, o problema não é a luz, é o tempo de exposição. No caso de campos magnéticos, não existe nenhum estudo fazer exposições longas de um ser vivo a campos muito, muito intensos. E volto a repetir, quando eu falo muito intensos, são da ordem de 10, 15, 20 Tesla. Para as perguntas do Lucas Rosa, ele agradeceu a você a resposta. É isso. Tá bom. Obrigado, Lucas. Então, vamos continuar. Então, ficou aqui a dica, né? Se vocês querem dar uma olhadinha, umas informações sobre essa levitação. Quem sabe se interessa em estudar campos magnéticos muito intensos. Então, o desafio é gerar, não é estudar. Sempre gerar esses campos. Bom, então, como falei, o campo magnético, perdão. O diamagnetismo, ele é universal, todos somos diamagnéticos, todos, todos, todos. E às vezes eu crio confusão, porque as pessoas acham, mas no meio biológico, acham que o diamagnetismo tem algum efeito
se eu colocar um campo magnético. E não tem. Não tem. Tá? Eu só vou observar algum efeito de magnético se eu colocar um campo muito intenso. Se não, não. Então, vamos esquecer o de magnetismo nesse ponto. E mais quando a gente fala do campo geomagnético. O campo geomagnético é muito fraco, ele não produz efeitos diamagnéticos observados. Então, a gente pode esquecer ele. Bom, a seguinte forma, manifestação de efeito de campo magnético na matéria é o paramagnetismo. E agora, sim, a gente tem que colocar alguma restrição, né? Nesse caso, os átomos, é por isso que o átomo tem um elétron desemparelhado. Tá? O que é esse elétron desemparelhado? Bom, todo mundo estudou isso nos cursos de química, né? Vocês têm as camadas, os átomos se estruturam por camadas energéticas, tá? E geralmente os números quânticos de spin, eles vêm em pares, mais e menos. Tá? Vocês não vão ter camada, todo mundo está mais, e outra camada está todo mundo menos. Não. Sempre vem um e subsídio, mais menos. Sempre. Então, eu preciso de átomos em que tenha algum elétron que não tenha par. Isso é desemparelhado. Tá? Então, vou ter todas as camadas, ou todos os elétrons fechados, menos um. Então, eu já estou restringindo. Isso daqui, o paramagnetismo, não vale para todos os átomos. Só vale para aqueles que têm elétron desemparelhado. E nesse caso, então, novamente, se eu colocar um campo magnético, eu vou observar esse momento magnético associado, tá? Pelo fato de termos esse momento magnético, mas isso do átomo. Okay? Então, nesse caso agora, eu vou ter dois níveis de energéticos quando aplicar um campo magnético nesse átomo, por conta de ter esse elétron desemparelhado. Tá? Esses níveis de energia estão relacionados simplesmente ao fato de que o momento magnético pode estar para cima, paralelo ao campo magnético, ou contrário ao campo magnético. Okay? Então, eu vou ter dois níveis de energia que vêm dados para essa expressão. A energia associada ao sistema momento magnético-campo vem do produto escalar do momento com o campo. Okay? Esse sinal negativo faz parte da definição da energia magnética. Ok? Então, eu posso escrever ela dessa forma, como esse MJ, que é o número quântico assimutal, tá? O fator de espessor cópico, o MIB, que é o magnetron de Bohr, e o campo magnético. Bom, para átomos com um elétron de valência só, sem momento orbital, temos que esse MJ, que é esse número quântico assimutal, pode valer mais ou menos meio. Tá? O G mais aproximadamente 2, na verdade, 2,0023, de onde a energia, tá, desses níveis é aproximadamente mais ou menos o magnetron de Bohr vezes o campo magnético. Okay? Mas isso se eu tiver um elétron de valência. O negócio fica mais complicado quando a gente leva em consideração o momento orbital. Mas nesse caso de aqui, se isso for verdade, que tem a energia mais ou menos o magnetron de Bohr vezes o campo, tá? Eu vou observar o seguinte, num conjunto de N átomos, eu vou ter N1 com momento para cima e N2 com momento para baixo, antiparalelo. Isso vai me criar, então, dois grupos. Esses grupos, o tamanho desses grupos, pode ser estudado usando a estatística de Boltzmann, okay? Onde eu vou ter agora, então, esse N1 por N, a proporção dos que estão com os spin antiparalelos. N2 por N é a proporção daqueles que estão com spin paralelo. Tá? E aqui, então, na estatística de Boltzmann, a gente usa esses fatores exponenciais, onde o MIB é a energia magnética e esse tau, que está aqui na equação da esquerda, abaixo está errado, não é T, é tau, tá? Também na outra. Esse tau é a energia térmica. Ok? Então, eu vou ter esse quociente de energia magnética por energia térmica nessa estatística de Boltzmann. Então, eu vou ter, como eu já tinha falado, N1 e N2 são as populações dos níveis inferior e superior, respectivamente. Inferior e superior, isso quer dizer antiparalelo e paralelo, só isso.
Okay? IN é o número total de átomos no sistema. Bom, até aí tudo bem, tenho uma forma de quantificar a proporção de átomos num estado e no outro. Isso vai me permitir, então, quantificar o momento magnético total. Lembrem, estou falando com sistemas que estão com um momento paralelo e um momento antiparalelo. Ah, nesse caso, então, o momento magnético é simplesmente a soma de N1 vezes M, que são os que estão num sentido, que é o paralelo, menos N2μ, que são os que estão antiparalelos ao campo magnético. Estou quantificando o momento magnético paralelo ao campo magnético. Isso vai me dar, então, se eu fizer a soma, levando em consideração aquela estatística de Boltzmann, vai ser nmi vezes esse quociente, tá? Exponenciais. Bom, matematicamente, essa é a tangente hiperbólica desse parâmetro x, que é simplesmente o quociente de energia magnética pela energia térmica, mi b por kt. Ok? Ah, bom, essa daqui é uma expressão conhecida por toda a galera. Tá? Ele é bem parecido com a equação de Langevin, que a gente vai falar depois dele. Bom, se o átomo tiver um momento angular orbital, na presença de um campo magnético, então o número quântico J tem 2J mais 1 níveis. E a expressão fica como está aqui, nessa equação, onde agora, em vez de ser mv por kt, eu vou ter uma função. Na verdade, em vez da tangente hiperbólica, eu vou ter uma função que é o bj de x. Esse bj é a função de Brillouin, que está aqui, que depende da cotangente hiperbólica, tá? Duas vezes. Como falei no início, vamos abstrair um pouco dessa equação, só quero mostrar que o negócio fica, às vezes, um pouco complicado, mas nada demais. O importante aqui é o seguinte. Quando a energia magnética é bem menor que a energia térmica, que isso acontece o tempo inteiro, tá? Tanto no diamagnetismo como no paramagnetismo, esses efeitos, quando a gente quantifica a energia, ele é bem pequena. Então, na prática, isso é o que acontece geralmente. Tá? O x é bem menor que 1. Então, eu posso fazer uma simplificação dessa expressão. Eu vou ficar com um diamagnetismo, uma susceptibilidade magnética, que é o mi por b, nessa expressão daqui. Vai ser esse parâmetro todo, tá? Dividido por 3kt. E aqui é que é interessante, né? Lembrem, o diamagnetismo ela é independente da temperatura, tá? O que é uma constante, não depende da temperatura. Aqui não. Aqui existe uma dependência inversa da temperatura, né? Na susceptibilidade, ok? E isso que vai nortear as nossas propriedades paramagnéticas ou diamagnéticas. Essa dependência inversa da temperatura é o que a gente chama da lei de Curie. Né? Então, estava aqui. Então, essa lei de Curie, como que a gente sabe, então, como identificamos um material paramagnético ou um material diamagnético, é simplesmente medirmos a magnetização, ou seja, quando a gente aplica um campo magnético, e mudar a temperatura. Isso os magnetômetros de laboratório fazem. Tá? Você pega um campo magnético, vocês quantificam a magnetização e mudam a temperatura mantendo o campo magnético. Aí a gente consegue observar, então, se essa proporcionalidade, se essa susceptibilidade, ela vai mudar com a temperatura ou se vai se manter constante. Okay? Isso que já nos norteia para saber se temos um material paramagnético ou simplesmente um diamagnético. Bom, então, como falei, nem todo material é paramagnético, vocês precisam que exista atomicamente elétron desemparelhado. Tá? E no diamagnetismo, vocês não precisam de nada, toda matéria é diamagnética. Bom, uma observação importante a ser feita é que no diamagnetismo e no paramagnetismo vai aparecer um momento magnético em resposta a um campo externo. Mas, se o campo externo for nulo, o momento magnético induzido também é nulo. Isso tem que ficar claro, né? Num paramagneto, se eu não aplico o campo, ele não me mostra propriedades magnéticas. Tá? Ele não mostra um campo magnético, um material paramagnético. Então, isso que diferencia o paramagnetismo do material magnético. O material magnético, ele
cria, gera um campo magnético, mesmo com um campo externo nulo, okay? Porque ele tem uma magnetização própria, diferente do material paramagnético, onde a magnetização interna, o momento dipolar magnético interno dele é zero enquanto eu não aplicar um campo magnético. Assim que eu aplico um campo magnético, me aparece um momento magnético induzido, tá? Assim, só no paramagnético. O material magnético, não. Eu já vou ter sempre um material magnético pronto. Então, existem materiais que apresentam momento magnético na presença de um campo magnético nulo, tá? Então, a presença deste momento magnético espontâneo sugere que os spins eletrônicos, os momentos magnéticos, estão arranjados de uma forma regular, que foi aquilo que apresentei no início, né? Eu tenho uma estrutura onde todos os momentos magnéticos estão arranjados numa estrutura cristalina, todos paralelos, ok? É isso que vai me permitir definir, então, um material magnético. Então, os materiais magnéticos podem ser classificados de acordo com a forma como os momentos magnéticos estão ordenados dentro da estrutura cristalina do material. Lembrem, então, aqueles materiais que vocês usam como ímãs, eles têm um arranjo cristalino interno. Então, eu posso ter ferromagnetos, ferrimagnetos e antiferromagnéticos. Essa é a classificação básica. Na verdade, existem muitos mais, tá? Quem estiver fazendo os cursos de magnetismo ou nanomagnetismo, tá? Vocês vão ver que existem outros arranjos possíveis. No nosso caso, para continuarmos com o nosso curso, a definição dessas três já é suficiente, tá? A gente não precisa das outras definições. Bom, nesse momento aqui eu vou fazer uma pausa de uns 3 minutos só para beber uma água e ir ao banheiro, tá? Deixa eu sair daqui. É só uma pausa breve. E já voltamos. Ok? Então, 3 minutos. Só 3 minutos.
Pronto, voltei. Então, vamos continuar. Então, como tinha comentado para vocês, então temos, dependendo do ordenamento, os momentos magnéticos, a estrutura cristalina do material, vamos ter três definições básicas, ou três arranjos básicos, que é o ferromagnetismo, o ferrimagnetismo e o antiferromagnetismo. Então, vamos ver qual a definição de cada um deles. Cada material magnético é caracterizado por uma temperatura de ordenamento. No caso do ferro magnético, essa temperatura é denominada temperatura de Curie, TC. Acima da temperatura de Curie, a magnetização espontânea desaparece. Ou seja, eu estou com todos os meus spins ordenados em estrutura cristalina. Okay? Mas esse ordenamento, ele é feito com energia que se opõe à desordem promovida pela energia térmica. Eu preciso de uma energia mínima para destruir esse ordenamento. Essa energia mínima, então, do ponto de vista térmico, vem dado na temperatura de Curie. Acima dessa temperatura, a energia térmica é suficiente para desordenar os spins que estão ordenados na estrutura cristalina. E, uma vez que é promovida essa desordem, tá? A magnetização espontânea do ímã desaparece. Então, para temperaturas acima da temperatura de Curie, a gente diz que o material está em uma fase paramagnética desordenada. E abaixo da temperatura de Curie, eu tenho uma fase magnética ordenada, tá? Então, no caso do antiferromagneto, essa temperatura é a temperatura de Néel. E aí, bom, não sei se vocês já fizeram isso, mas se não fizeram, façam. Tá? Peguem dois ímãs, quaisquer, grudados, acendam um isqueiro e botem no ímã. Vocês vão ver que, após um tempo, eles desgrudam. Okay? Eles perdem completamente o magnetismo. Deixa esfriar, aí eles voltam novamente a ter um campo magnético, gerar magnetismo. Então, quando vocês aumentam a temperatura, vocês conseguem atingir a temperatura de Curie para esses ímãs que a gente usa, esses ímãs pretinhos de geladeira, a gente consegue atingir. Não façam isso com aquele ímã, tá? Da farmácia, tá? Que aquele é manta plástica, ele vai se desfazer. Façam com aquele que é sólido. Vocês vão ver que isso acontece. Quando vocês esquentam ele, depois de um tempo ele solta. Ele perde completamente o magnetismo. Por quê? Vocês esquentaram acima da temperatura de Curie do material. Okay? Então, essa é uma característica básica dos materiais magnéticos, tá? Existe uma temperatura de desordem. Alguma forma também de entender o que acontece é assim: por que que um spin fica paralelo com o outro, né? Isso não é tão simples. Eu preciso de uma energia que faça isso. Eu preciso de alguma interação que permita que todos eles fiquem sempre ordenados. Bom, a gente pode entender isso da seguinte forma, a partir da aproximação do campo médio, tá? Que é a tal da mean field approximation, onde a gente pode supor que cada átomo, cada momento magnético atômico, sente, tá, o campo proporcional à magnetização de todo o corpo. Então, eu vou ter um campo BE que é proporcional à magnetização total. Né? Então, a gente pode pensar que o spin, cada momento magnético atômico, sente a magnetização média dos outros momentos magnéticos. Okay? Só que isso Temos uma daqui. pergunta aqui, professor. Pode mandar. Temos uma pergunta da Débora Pereira, que é: então, o aquecimento global pode afetar o campo magnético da Terra? Não, não, porque você precisa, tá, de temperaturas muito altas. A temperatura de Curie, ela, por exemplo, no caso do campo geomagnético, ele é gerado no núcleo do planeta. E aí, na verdade, ele não é gerado por materiais magnéticos. Ele é gerado por um processo de autoindução, que a gente vai comentar mais para frente. Onde você tem correntes elétricas, tá, em movimento no núcleo do planeta. Então, não tem nada a ver com a temperatura de Curie. Muito bem, você pode dizer, mas peraí, mas isso não vai modificar
a magnetização das rochas? Não, porque na maior parte da magnetização das rochas que a gente mede, que a gente observa, estamos falando de magnetita, geralmente. Ou outros óxidos de ferro, como magnemita, ou hematita, né? Só que a temperatura de Curie para esses materiais é altíssima. É da ordem dos 500 graus centígrados. Ou 500 ou 450 graus centígrados. Ele é muito alto. Então, o aquecimento global está falando de aumento de 2 graus da temperatura do planeta. Tá? 2 graus, 2 graus e meio. Parece pouco, mas faz uma catástrofe. Mas isso não vai atingir nunca a temperatura de Curie de nenhum dos materiais magnéticos na crosta terrestre. Então, a gente não vai mudar a magnetização das rochas. Tá? E muito menos vai afetar o campo geomagnético, porque a fonte do campo geomagnético não é material magnético. Isso é uma coisa que a gente vai discutir mais para frente. Mas é uma boa pergunta. Obrigado. Bom, então, como eu tinha falado, essa aproximação do campo meio é só teórica, só para tentar entender por que, que os momentos magnéticos ficam paralelos na estrutura cristalina, tá? Mas isso aqui é completamente teórico. Então, nesse caso, os momentos magnéticos estão orientados paralelamente no ferromagnetismo. Tá? Então, vamos lá. Eu estava falando aqui de materiais magnéticos ainda, esse campo médio. Então, no ferromagnetismo, okay, o que eu vou observar é que todos os momentos magnéticos ficam paralelos na estrutura cristalina. É isso que vai acontecer. Né? O que, que eu espero? Bom, se eu estou com todo mundo paralelo, teoricamente tem que haver uma repulsão entre os momentos magnéticos. Por quê? Porque estou com eles paralelos. Né? Então, eu tenho o polo norte com o polo norte, o polo sul com o polo sul. Estou vendo um de frente para o outro. Eu devia ter uma repulsão magnetostática. Aí, então, o Pierre Weiss propôs que, nesse caso, deveria existir um campo magnético extra que manteria todo mundo alinhado. E esse campo magnético é o campo de troca BE, que é o exchange field, que é esse daqui, tá? Esse BE é o exchange field, o campo de troca, e é um campo fictício que me permite entender por que, que eles não perdem a orientação através da repulsão magnetostática. Esse campo de troca que mantém todo mundo preso. Do ponto de vista quântico, não é assim, tá? Eles ficam paralelos por conta de interação, esses aqui são óxidos de ferro. Então, quem mantém essa orientação paralela é a interação eletrostática dos núcleos de ferro com os núcleos de oxigênio. E ele que permite fazer com que o spin fique paralelo. E quando eu falo do spin, eu não me refiro ao momento magnético, me refiro ao momento angular. Então, quem fica paralelo é o momento angular, que tem um momento magnético associado. Okay? Então, é um negócio um pouquinho mais cabeludo. Mas tudo bem. Para a questão de definição, está ótimo, será que está todo mundo paralelo. Okay? Bom, esse campo molecular, o campo de troca, ele não é real, tá? Ele é só uma suposição teórica. Portanto, ele não entra nas equações de Maxwell, tá? E tão teórico é que ele, a magnitude dele é 10 a 3 Tesla, ordem de 1000 Tesla, né? Que é 10 a 4 vezes maior que o campo entre os dipolos no ferromagneto. Então, ele é muito teórico e é absurdamente grande, tá? Agora, esse efeito de orientação se opõe à agitação térmica, que a ideia é essa, né? E, como já tínhamos falado, na definição da temperatura de Curie, a temperatura é elevada, a ordem dos spins vai se destruir, né? Bom, aí vocês podem pensar, mas tudo isso é teórico, né? Será que isso é verdade? Será que tem como mostrarmos que existe um ordenamento magnético? Sim. Nós podemos mostrar isso usando difração de nêutrons. Por que, que difração de nêutrons e não difração de elétrons? Bom, primeiro, porque os nêutrons não têm carga. Então, eu não vou ter uma interação elétrica com a rede. Mas eles têm momento magnético. Então, eles vão interagir magneticamente com a rede. E aí, o que acontece? Lembrem, eu tenho uma rede cristalina. Então, eu posso ver essa rede cristalina com o quê? Interagindo raio-x com a rede cristalina, ou posso fazer a interação dos nêutrons com a rede cristalina. Eu posso ver essa rede cristalina a partir da difração.
Mas o que a gente está propondo é que, junto com a rede cristalina, existe uma rede cristalina magnética, porque todos os momentos magnéticos estão paralelos na rede cristalina. Então, se existe uma rede cristalina, eu posso ver ela através da difração de nêutrons, por eles terem um momento magnético. Esse momento magnético vai interagir com a rede magnética cristalina, né? Isso não vai acontecer com uma difração de elétrons ou uma difração de raio-x. Isso não acontece. Então, a interpretação é completamente semelhante à de raio-x. E esse é um exemplo, essa figura vocês podem ver no livro de estado sólido do Charles Kittel, okay? Onde nós temos uma imagem de óxido de manganês, tá? Para temperaturas abaixo de Pateau de Curie. Então, vocês estão observando duas redes, uma rede cristalina e uma rede magnética. Então, vocês vão ter quatro picos de difração. Tá? Está vendo aqui, está a 80 Kelvin. Mas acima da temperatura de Curie, que é nos 300 Kelvin, é a mesma difração, me fornece só dois picos. Dois somem, tá? Que é o pico da rede 111 e o pico da rede 331. Eles sumiram. Ficaram só os picos da 311 e da 311, aqui embaixo também. 311. Só ficaram esses picos. Por quê? Porque essa corresponde com a rede cristalina. Essa não se desfaz, tá? Com a temperatura de Curie. A que se desfaz é a temperatura, é a rede magnética, né? Então, esse experimento aqui feito com a difração de nêutrons me permite mostrar que realmente existe uma rede cristalina magnética e ela se desfaz acima da temperatura de Curie, tá? A temperatura de ordenamento. Na figura de baixo, a gente está observando, então, como que é essa rede, tá? Essa rede magnética. Porém, essa figura não corresponde com um ferromagneto. Ele corresponde com um antiferromagneto, que a gente vai definir já já. Tá? Mas é só para mostrar que existe esse ordenamento, eu estaria observando uma estrutura cristalina, tá? De momentos magnéticos alinhados. Bom. Então, esse ferromagnetismo, todo mundo paralelo, bonitinho. Tá? Em materiais como óxido de níquel, ou esse outro que não vou pronunciar, porque não sei como se pronuncia, tá? Observa-se que, abaixo de uma certa temperatura, a magnetização espontânea é nula. Porém, a difração de nêutrons mostra um ordenamento magnético. Então, por cima dessa temperatura, que é a temperatura de Néo, observa-se uma estrutura magnética com o tamanho de célula unitária magnética. Por abaixo da temperatura, a célula magnética unitária dobra de tamanho. Ok? Então, o que acontece agora? Então, temos um ordenamento magnético duas vezes a distância atômica e nenhum momento magnético total. Então, o ordenamento agora é diferente. A interpretação é que nós temos os momentos magnéticos antiparalelos. Por isso que o tamanho da célula dobra. Ok? Se você observar na figura de baixo, amarelinho, tá? Se todo mundo estiver paralelo, tá? O tamanho da célula é essa daqui. Mas assim que o vizinho fica antiparalelo, o próximo paralelo está no dobro da distância. Por isso que o tamanho da célula unitária dobrou. Isso vai acontecer, então, a baixa temperatura de ordenamento, que é a temperatura de Néo, tá? Onde todo mundo vai ficar ordenado antiparalelamente. Se eu somar o momento magnético resultante, ele vai ser nulo. Então, ele perde completamente, tá, as propriedades magnéticas. Um exemplo de material antiferromagnético é a ferritina, tá? Que é um mineral que é fabricado em nossas células, tá, para armazenar ferro. É um oxidróxido de ferro, onde o ferro fica preso. E nossas células têm a capacidade de sequestrar esse ferro quando é necessário, a ferritina. A ferritina ela tem propriedades antiferromagnéticas e a temperatura de Néo dela vai lá para os 10 Kelvin. É bem baixo, muito baixo. É abaixo de 10 Kelvin. Então, a temperatura ambiente ela não mostra propriedades magnéticas, ela não é magnética. E para baixas temperaturas ela mostra antiferromagnetismo. Okay? A temperatura normal, a ferritina não é magnética. Então, um exemplo aqui é o óxido de níquel, onde vocês podem observar, tá?
Essa linha daqui, todo mundo paralelo, e a seguinte linha, todo mundo paralelo. Vocês podem ver aqui, ó. Esse camarada aqui está com orientação, os dois vizinhos estão antiparalelos. Ok? Isso quer denotar o antiferromagnetismo, diferente do ferromagnetismo, onde todo mundo aponta no mesmo sentido. Essa é a diferença. E aí, agora, o mais interessante, que é o ferrimagnetismo. Então, nesse caso, eu vou observar duas subredes antiparalelas. A única diferença agora com o antiferromagnetismo é que cada rede tem momento magnético diferente. O que vai produzir, então, com que o momento magnético total resultante não seja nulo. Okay? Por que, que é interessante esse daqui? Porque essa é a estrutura mais comum de todas as ferritas. Tá? Qualquer material magnético produzido num óxido de ferro que você encontra na natureza, ele é um ferrimagneto. Tá? Tá, a magnetita, que é o nosso mineral magnético por excelência, tá? A magmita, que é o primo dele, eles são ferrimagnéticos. Né? Então, nele eu tenho duas redes, tá, magnéticas, ambas antiparalelas e cada uma delas com um momento magnético diferente. Okay? Vocês dizem, ah, não são ferromagnetos? Não, a maioria dos ferromagnetos, eles são fabricados em laboratório. Okay? O mais comum na natureza são os ferrimagnetos. Essa é a diferença. Eu também não sabia. Tá? Essa é a diferença entre um e outro. E na natureza, eles são mais interessantes por isso. Né? Você tem um sistema com antiparalelos e ainda diferentes. Esse aqui é o bom. Bom. Então, vocês veem aqui nesse exemplo, o ferrimagnetismo através das duas, tá? Estruturas com momentos magnéticos diferentes, só que aqui vocês veem, esse azul tem uma intensidade diferente do vermelho. Então, quando eu somar o momento magnético resultante, ele não vai se cancelar, que é o que acontece com o antiferromagnetismo. Tá? Então, como eu falei, os óxidos de ferro é a estrutura mais comum que vocês vão encontrar. Então, só para fechar essa parte do ordenamento magnético, tá? A gente tem o ferromagneto simples, onde está todo mundo alinhado bonitinho, o antiferromagneto simples, onde eu vou ter eles antiparalelos com a mesma intensidade cada um, por isso que a soma dá zero, e o ferrimagneto, onde eu tenho duas redes antiparalelas, porém, tá? Com intensidades diferentes, o que faz a diferença não é somar o momento magnético total, ok? Esse de baixo podem esquecer, como eu falei, existem outras possibilidades de arranjos, tá? Cada uma mais louca que a outra, e que tem sua utilidade. Tá? Cada uma vai ter uma utilidade diferente. Mas no material, os materiais mais que a gente observa no laboratório e naturais, essas são as principais estruturas que a gente precisa conhecer. O ferromagneto, o antiferromagneto e o ferrimagneto. Então, como um pequeno resumo, se a gente lembra da suscetibilidade em função da temperatura, se ela for constante, a gente vai ter um diamagneto, constante negativa. Se ela tiver esse comportamento de esquerda, eu vou ter um paramagnetismo e a lei de Curie, porque ela decai como inverso da temperatura. Então, eu vou observar uma curva desse tipo. Tá? No ferrimagnetismo, acima da temperatura de Curie, eu vou ter um paramagneto, mas abaixo da temperatura de Curie já é mais complicado. O que eu vou observar é, na verdade, uma curva de estéreses. A gente não vai entrar em detalhes nisso agora. E no antiferromagnetismo, acima da temperatura de Néo, eu vou observar o paramagnetismo, abaixo da temperatura de Néo, um comportamento um pouco mais complicado, como vocês podem ver, tá? A suscetibilidade vai ser proporcional, positivo, com a temperatura. Tá? Ele vai crescer. Então, o comportamento é bem diferente. Bom, isso é assim que a gente vai entender um material magnético, né? Conforme o arranjo dos spins, ou dos momentos magnéticos atômicos, na estrutura cristalina. Mas ele também tem uma definição do material magnético em função do tamanho. Então, o que acontece quando o tamanho do material diminui? Isso daí que é interessante, né? Quando eu tenho um ímã, vamos dizer assim, tamanho normal, tá?
que é o que a gente chama do estrutura Borg, né? Normal. Que seria um material volumoso. Eu não vou observar, tá, todos os spins paralelos em todo o tamanho. O que eu vou observar é que dentro do material vão se formar regiões diferentes, onde em cada uma das regiões todo mundo está paralelo. Porém, de uma região para outra, essa orientação muda. Isso que a gente chama de domínios, domínios magnéticos. Então, dentro de um material Burke, material, um ímã normal, tá? Eu não observo uma magnetização uniforme. O que eu observo são regiões de domínio, tá? Por que que acontece isso? Porque eu preciso, tá, que a energia magnética dentro do material esteja no seu valor mínimo. Então, se todo mundo estiver paralelo, isso não acontece. Existem outras configurações, mantendo esse paralelismo, que me permitem diminuir a energia. Então, a formação de domínios, é o que a gente fala, é energeticamente favorável. Tá? No caso, dentro de um domínio magnético, eles são saturados, no sentido que todos os momentos magnéticos estão alinhados na mesma direção. Mas só dentro do domínio. Quando a gente passa de um domínio para outro, atrás de uma fronteira que a gente chama de parede de domínio, tá? A orientação muda. E dentro dele, todos os momentos magnéticos passam a ficar orientados em uma direção diferente do vizinho, tá? Então, a energia magnética do sistema como um todo vai estar no seu valor mínimo possível. Isso que acontece. Okay? Então, no material magnético, é isso que a gente observa, tá? Usando as técnicas apropriadas. Acontece, vocês pegam aquela manta de ímã que vocês pegam da farmácia, ou aquele ímã que vocês compram com um souvenir, aquele ímã tem essas estruturas aqui de domínios, ok? Nessa daqui da esquerda, a primeira, que é uma folha de níquel, a gente observa que de uma para outra, de um vizinho para outro, tá? O momento magnético muda a orientação, o momento magnético resultante. Tudo isso vai fazer com que, tá? Quando a gente somar, a gente tem um momento magnético resultante não nulo, mas porém, tá? Mantendo a mínima energia possível dentro do sistema. Tá? E aí temos outras formas de ver os domínios. Tá? Então, essa formação de domínios, ela é gerada pela existência de outras energias, né? Como as anisotropias magnéticas. E entre elas, a principal é a anisotropia de forma e a anisotropia cristalina. Tá? Bom, mas isso tudo no campo zero. Se eu colocar um campo magnético externo, todos esses domínios tendem a se orientar, que é como mostra aqui na parte inferior. Tá? Se não tiver um campo magnético aplicado, todo mundo está com os domínios desorientados, tá? Mantendo a mínima energia, mas assim que eu aplico um campo magnético, esses domínios se reorientam e todo mundo começa a ficar paralelo ao campo externo. Tá? Esses domínios não são rígidos. A gente pode mudar a orientação deles. E isso é normal no ímã também. A gente reorientar os momentos magnéticos dos domínios. Bom, mas isso estamos falando, então, de um material magnético, de uma pedra, tá, com tamanho de milímetros ou mais. O que acontece se eu cortar, então, esse ímã? Assim, começar a cortar, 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 cortar e cortar. Até quando eu vou ter sempre estrutura de domínios? Bom, se eu começar a cortar muito, tá? As contribuições de energia não favorecem mais a formação de domínios. Então, vou chegar um momento em que o tamanho é tal que todo mundo fica alinhado, todos os momentos magnéticos ficam alinhados dentro da estrutura cristalina do material, tá? Naquele tamanho. E nesse momento, a gente atinge o que se conhece como monodomínio magnético, que é aquele material que somente tem um domínio. Okay? Os monodomínios magnéticos são estáveis, no sentido de que eles não perdem a magnetização por conta da temperatura. Tá? Eles sempre vão ter esse momento magnético resultante diferente de zero, estável, permanente. Né? E aí, a orientação do momento magnético resultante dentro da partícula
ela vai depender das anisotropias de forma e da anisotropia cristalina. São eles que vão dictar para onde que aponta esse momento magnético. Ok? Nesse caso, quando a gente chega no monodomínio magnético. Tá. O que aconteceu? Diminuir mais, saindo do tamanho. Ou seja, já atingi o monodomínio, mas não. Ainda quero saber o que acontece se continuar fatiando o bichinho. Tá? Bom, nesse caso, então, se eu fizer isso, tá? A energia magnetocristalina também vai diminuir. E a magnetocristalina ela depende do volume. Então, se eu diminuir o volume, diminui a energia magnetocristalina, ela vai atingir valores comparáveis àquela energia térmica, tá? Que é KT. E nesse caso, se isso acontecer, a energia magnetocristalina ela forma o que a gente chama de uma barreira, que não permite que o momento magnético resultante pule entre as duas orientações possíveis. Né? Ela pode estar, temos um eixo de fase magnetização, então o nosso momento magnético poderia estar em qualquer uma das orientações seguindo esse eixo. A energia magnetocristalina não permite isso. Mas se ela diminuir, diminuindo então essa barreira que bloqueia essa reorientação, o momento magnético começa então a pular de uma orientação para outra livremente. Ok? Então, nesse caso, para tamanhos menores que aquele do monodomínio, o momento magnético começa a oscilar entre as duas orientações possíveis, pulando a barreira da energia magnetocristalina. Então, nesse caso, então, comparando as partículas depende da temperatura, pois KT pode ser maior, semelhante ou menor, que a barreira da energia magnetocristalina. Né? Essas partículas, deixa eu ver aqui em frente, essas partículas, eu vou redefinir aqui para frente, são o que a gente chama de partículas superparamagnéticas. Daí eu saí do monodomínio e entrei na região do superparamagnetismo. Por que superparamagnetismo? Porque agora as propriedades magnéticas, tá? A suscetibilidade vai depender da temperatura. Tá? Da mesma forma que faz o paramagnetismo. Então, pode ser definida uma temperatura chamada temperatura de bloqueio, na qual a energia térmica KTB é semelhante à energia da barreira. Então, tá acima da temperatura de bloqueio, tá, os momentos magnéticos ficam pulando de um lado para outro, o que faz com que, em todo um conjunto de partículas paramagnéticas, o momento magnético seja nulo. Vocês não têm momento magnético resultante. Abaixo da temperatura de bloqueio, tá, esse pulo começa a parar. Tá? O tempo que ele leva para pular, ele diminui muito. Então, ele parece que está parado, bloqueado. Tá? Porque se chama temperatura de bloqueio. Abaixo dele, eles ficam bloqueados. E aí, então, aparece um momento magnético resultante no material. Ok? É isso que vai distinguir o superparamagnetismo e ele vai aparecer como um paramagneto. Por quê? Acima da temperatura de bloqueio, se eu colocar um campo magnético, todo mundo fica alinhado seguindo o campo. Acabou. Aparece um momento magnético resultante. Se eu tiro o campo, o momento magnético resultante é nulo. Não tem nada. Mesmo os materiais sendo magnéticos. Sendo magnetita, magmita, ou outros materiais magnéticos. Tá? Bom. Então, já tenho que ser até a barreira. Depois eu quero que o tempo de relaxação entre as duas orientações possível aumentar com a diminuição da temperatura. Então, tempo de relaxação é o tempo que demora de ir de um estado para outro. Okay? Se ele aumentar muito, eles estão praticamente parados. Né? Então, resumindo, em função da diminuição do tamanho, temos a organização em multidomínios magnéticos, que no caso do Bohlke, que é o material volumoso, né? Após um certo volume limite V1 e até um volume V2, tá? As partículas não formam mais domínios magnéticos, se comportam como um único domínio. Essas partículas são chamadas de monodomínios magnéticos. Então, no caso de magnetita, por exemplo, esse limite está entre os 120 nanômetros e os 50 nanômetros, dependendo da forma cristalina, tá? Então, vou ter essa faixa onde o material é um monodomínio magnético. Acima de 120, ele começa a formar domínios. Forma dois domínios ou forma multidomínios.
Abaixo dos 50 já começa a ser super paramagneto. Para volumes menores que V2, a partícula se comporta como um material paramagnético, porque o momento magnético da partícula pode variar termicamente. Isto é conhecido como superparamagnetismo e depende da forma da partícula e das anisotropias da mesma. Por que superparamagnetismo? Porque, primeiro, o comportamento é semelhante ao do paramagneto, né? Quer dizer que eu boto um campo magnético, todos os spins, todos os momentos magnéticos se orientam, ok? Criando o momento magnético resultante. Se eu tirar o campo magnético, ele o momento magnético resultante total é nulo, ok? E se eu mudar a temperatura, a magnetização também muda, ela aumenta. Então, ele parece um paramagneto. Mas por que super paramagneto? Porque a intensidade do momento magnético resultante é muitas vezes maior do que um paramagneto normal. Por isso, o nome é super paramagneto. Então, esse tempo de relaxação, ele pode ser calculado, tá? A partir dessa expressão que está aqui. Aqui. É tal, é o tempo de relaxação. Eu vou ter aqui o momento resultante, o momento de saturação, vezes exponencial de menos o tempo de relaxação. E esse tempo de relaxação vem dado por esse fator F0, tá? Que vai depender do material outra vez. Na verdade, vai depender do aparelho de medida. E aqui, esse exponencial da energia magnetocristalina dividido pelo KT. Então, é esse tempo de relaxação que me permite definir no superparamagnetismo o estado bloqueado e o estado paramagnético. Tá? Esse tempo de relaxação, que é o tempo que o momento magnético leva de um estado energético para outro, de uma orientação para outra. Então, também eu posso definir segundo o tempo de relaxação, né? Segundo a temperatura e o tempo de relaxação, podem ser definidos três estágios para essas partículas. Quando estou acima da temperatura de bloqueio, os tempos de relaxação são maiores que o tempo de detecção do aparelho de medida, né? Então, como o tempo de relaxação é maior, o aparelho não consegue captar o momento estável. A sensação é de um superparamagneto, pois o momento total é nulo em campo zero. Nesse caso, o sistema chama de superparamagneto, tudo isso acima de TV. Para temperatura semelhante à temperatura de bloqueio, os tempos de relaxação são da mesma ordem que o tempo de detecção do aparelho. Então, a sensação é uma relaxação lenta. Então, vocês conseguem acompanhar no aparelho de medida o momento magnético indo de uma orientação para outra. E, nesse caso, o estado é chamado de viscoso. Ok? Estado viscoso. Agora, para temperaturas abaixo da temperatura de bloqueio, os tempos de relaxação são muito maiores que o tempo de detecção do aparelho de medida. Então, a sensação é de um momento magnético estável em cada partícula. Então, ele consegue ver, ele parar na mesma direção. Então, nesse caso, o sistema é chamado de estável. E apresenta características semelhantes a um sistema magnético. Então, é aquilo que caracteriza o superparamagneto. Okay? Bom, e aqui uma representação pictórica. Né? Onde temos um material grande, então temos os multidomínios. A gente diminuiu o tamanho e aparece somente um domínio. E se eu diminuir mais o tamanho, aparece um material onde o momento magnético pode estar em duas orientações possíveis, tá? Em dois estados energéticos antiparalelos. E nesse caso, tá? O valor médio no tempo é zero, o valor temporal. Né? Então, partículas monodomínio superparamagnéticas têm tamanhos menores que os micrômetros, na faixa de menos de 500 nanômetros. E por isso são chamadas de nanopartículas magnéticas. Então, geralmente, as nanopartículas magnéticas, tá? Elas podem ser monodomínios ou superparamagnetos. O limite entre multidomínio e monodomínio vai depender do medidor magnético, porque depende das anisotropias. Tá? E a anisotropia, em particular, a magnetocristalina, depende do mineral. Tá? De forma não, porque vai depender da forma geométrica dele. Massa magnetocristalina é uma propriedade do mineral. Bom, quais as unidades que a gente vai usar, então, para medir o campo magnético? Bom, se você já acompanhou alguma literatura de magnetismo, esse sistema é confuso. Então, atualmente, as pessoas tentam botar tudo no sistema internacional, tá, para ter um padrão. Vocês podem dizer, mas ele não era o padrão? Deveria ser, mas
não é assim, tá? Ele é bem como funciona. Então, no sistema internacional, a intensidade do campo magnético ele é medida em Tesla, tá? Que é o Newton dividido por ampere metro, ou Weber por metro quadrado. Weber é a unidade de fluxo do campo magnético. E o momento magnético se mide em ampere metro quadrado. Agora, o que acontece? O Tesla é uma unidade muito grande. E como se a gente quisesse medir a quantidade de massa em toneladas? Ah, quanto você pensa? Ah, peso 0,02 toneladas. Não faz sentido, né? Carregar esse 0,02. Eu peso 2 vezes 10 a menos 2 toneladas. Não, não faz sentido. Então, como o Tesla é muito grande, para estudar campos magnéticos menores, se usa muitas unidades do sistema CGS, antigo sistema centímetro grama segundo. Nesse caso, a intensidade do campo magnético se mede em Ersted. Ou está em outra unidade que não é de campo magnético, a unidade de fluxo, que é o Gauss. Mas eles são iguais, fornecem o mesmo valor, tanto o Ersted quanto o Gauss, que é simbolizado com G. E o momento magnético nesse sistema é o EMU. Tá? Então, temos dois formas diferentes. Vocês vão observar muito o que as pessoas estão tentando agora fazer é substituir o uso do Ersted ou do Gauss usando microtesla ou militesla, tá? Como unidade. Então, por exemplo, quando a gente fala de geomagnetismo, a gente usa muito o microtesla, ok? Porque é a unidade mais apropriada, microtesla. Mas também você vai observar muito o uso do Ersted e do Gauss. Isso é muito comum. Embora para manter a coerência nas unidades, vamos tentar usar o sistema internacional, né? Microtesla, militesla. Então, para campos muito fracos, é comum usar o nanotesla, que é 10 a menos 9 tesla, né? E esse nanotesla tem o nome de gama no sistema CGS. Então, um gama é igual a um nanotesla. E também temos essas relações, tá? Que falei, o Gauss é a unidade de fluxo, mas é igual a do Ersted, que é de campo magnético. Então, um Gauss é igual a um Ersted. Um Ersted são 10 a menos 4 tesla. Ok? Então, como eu falei, o tesla é muito grande para as medidas de campo fraco. Né? Então, por exemplo, o ímã de geladeira que vocês têm, que vocês pegaram na farmácia ou que compraram com um bonequinho que está aqui lá. Na superfície, ele gera um campo magnético da ordem dos 80 Ersted. De 80 a 100 Ersted, é o campo que ele gera. Ou seja, ele gera um campo das vezes de 10 a menos 2 tesla. Tá? Então, 10 a menos 2 tesla. Um campo fraco comparado com essa unidade. Né? Bom, o gama é um nanotesla e é 10 a menos 5 gauss, né? Ou Ersted. Okay? Então, atenção nisso, tá? O Tesla é muito grande para nós, para o que a gente vai estudar. E aqui, um exemplo, tá? Dessas unidades. Aqui estamos em gama. Né? O campo está em gama. Então, o campo da Terra está aqui, está entre os 10.000 e os 100.000 gama. E aí vemos coisas ou eventos naturais que geram campos magnéticos e vemos que realmente usar o tesla não é muito apropriado. As tormentas magnéticas na região das auroras, já cai para 1.000 gamas. O ruído magnético das cidades já está entre 100 e 1.000 gamas. As tormentas magnéticas nas latitudes médias estão na ordem dos 100 gamas. As mudanças diárias do campo magnético está entre 10 e 100 gamas. As pulsações de magnético estão na ordem de 1 gama. O coração gera campos entre 0,1 e 1 gama. Um sensor magnético típico, que é o Flux Gate, está nessa faixa do 0,1, então ele consegue pegar o sinal do coração. O campo magnético gerado pelo cérebro humano está entre 10 a menos 3 e 10 a menos 2 gama. E o SQUID, ele consegue medir 10 a menos 5 gama. Por isso que a gente usa SQUID, tá? O sensor magnético SQUID, para detectar o sinal magnético do cérebro, tá? Pela sua sensibilidade, ok? Isso só para, temos como exemplo, tá?
de eventos naturais que geram campos magnéticos, tá? E de como o Tesla fica inviável às vezes, né? Então, é de gama, é bem melhor. Professor, só te lembrando aqui que daqui a 5 minutos, né, encerra e a sala automaticamente se fecha, acho que em 1 minuto. Então, só para ficar de olho nos 5 minutos finais. Obrigado. Obrigado, Matheus. Bom, também já 1h55, tá? Vou parar a nossa aula para mais ou menos por aqui. Tá? Só vou comentar como que a gente mede o campo magnético. A gente tem magnetômetros, né? Então, temos esse daqui de efeito Hall, onde o sensor é essa varetinha. Então, o campo magnético, ele vai induzir uma corrente elétrica nessa varetinha por efeito Hall, tá? Aqui perpendicular à linha. E isso, essa corrente lateral, ela está calibrada com o campo magnético. Então, eu consigo medir o campo magnético aqui, nesse gaussímetro. E também temos sensômetros Fluxgate. Nós temos no CDPF um desse tipo aqui, que é de 3 eixos. Com ele, eu consigo medir o campo magnético como um vetor, né? Nesse daqui, não. Esse daqui depende da orientação da varetinha. Mas nesse daqui, eu consigo medir o vetor do campo, porque tenho, na verdade, 3 bobinas que medem o fluxo magnético aqui. Bom, eu vou parar por aqui, tá? Porque na próxima eu vou falar sobre os smartphones, então eu vou dar uma parada, porque o tempo também vai fechar a sala. E amanhã, além de falarmos sobre o campo, o smartphone como sensor de campo magnético, vamos já começar a falar sobre o campo geomagnético, ok? Então, se alguém tiver alguma pergunta final, antes de fechar a aula, pode mandar. Como disse o Matheus, daqui a pouco a sala vai fechar. Então, é melhor já partirmos para as perguntas. Alguma coisa, Matheus? Movimento aí? Temos uma aqui, sim. Que se você vai depois disponibilizar os slides para ele. José Medeiros perguntando. Eu acho que a aula vai ficar disponível para todos os inscritos. Sim, vai ficar no site do curso, ainda não sei em quanto tempo, mas a aula vai entrar, sim, para ficar disponível para todos os alunos. Só então, me respondendo aí aqui. Aí vocês podem dar uma olhadinha. Aí, se vocês tiverem mais dúvida ainda, aí vocês podem me escrever, que eu mando para vocês um PDF dele. Tá? Mas, em princípio, vocês vão ter disponível por um tempo a aula, está gravada. Tá? Ficou claro para todo mundo? Então, essa primeira aula, tem alguma dúvida? Alguma outra dúvida? Tá? A gente vai começar a discutir o campo geomagnético amanhã. E eu acredito que na primeira hora vai ser só o campo geomagnético. Na segunda hora, a gente vai falar sobre bactérias magnetotácticas. Okay? Então, bom, se não tiverem mais alguma pergunta, vamos parar por aqui. Já é hora do almoço. Tá? E amanhã a gente se encontra novamente. Então, muito obrigado a todos pela atenção e aguardo vocês amanhã. Tá bom? Até amanhã também, professor. Muito obrigado. Até amanhã para todo mundo. Todo mundo agradecendo aqui em nome de todos os alunos. Um grande agradecimento aí para você. Até amanhã. Até amanhã. Até amanhã para todos.